Eu vim para começar um fogo. Jesus fala sobre si mesmo. Eu vim lançar fogo à terra e ficaria feliz se ele já estivesse aceso. Não pense que vim trazer paz. Não. Por minha causa, as pessoas vão discutir uma com as outras e os irmãos vão brigar. As pessoas que pertencem a mim terão que enfrentar muitos problemas e sofrimentos. Não fique confuso quando isso acontecer.